É pessoal, com certeza esse vídeo vai te salvar, tá? Aí, ó, cá entre nós, muitas empresas que se dizem técnicas cobram 50, 100 reais pra ajudar vocês. Pra ajudar não, né? Para fazer esse serviço e eu vou mostrar e contar pra vocês nesse vídeo de hoje, tá bom? Você com certeza tá nessa tela aí, né? Fastboot, ou tá com uma tela parecida que eu vou colocar o print aí na tela. E já tá desesperado. Gustavo, como que eu saio desse raio, desse fast boot? Eu não cliquei em absolutamente nada e ele entrou nesse modo. O que que eu faço? Já tô desesperado. Fica tranquilo, fica calmo. Você vai sair desse vídeo com esse problema resolvido, tá bom? Deixa o like, se inscreva no canal e bora lá. Aqui, gente, ó, por que que acontece isso? Às vezes você coloca o smartphone no bolso e ele pressiona o botão power e o volume menos juntos, tá? Aí você vai se perguntar, poxa, Gustavo, como que ele faz isso? Também não faço ideia, tá? É uma coisa que a gente não tem como saber, mas de algum jeito ele faz isso. E pressiona o power e o volume menos. E aí ele cai para essa tela, que é a tela de Fastboot. É para quando você quer instalar alguma ROM diferenciada no seu smartphone, um outro sistema. É aqui que você vai utilizar. O que você vai fazer para sair daqui? Ele é chato para sair mesmo, tá? Mas dá para sair. Você vai pressionar o botão power, vai segurar pressionando. Eu vou ficar aqui com vocês, ó, para vocês verem. E aí ele vai reiniciar, apagou, vibrou, você pode soltar o botão Power. Agora ele vai subir o sistema novamente e a gente já vai conseguir ter acesso normalmente ao nosso sistema do smartphone, tá? Então aqui, nessa etapa, a gente já consegue verificar que o sistema já está subindo e automaticamente ele desabilita e sobe o sistema para a gente no modo normal. Já não estamos mais no modo Fast Boot. Então basta que você pressione o botão Power e segure. E aí, ele vai reiniciar o smartphone e já vai te dar o sistema totalmente fluido novamente. Eu vou ficar com vocês aqui até ele ligar para vocês verem que realmente funciona. E o outro ponto é que, às vezes, aparece essa tela de fast boot, mas às vezes aparece a tela de recovery do Android, que você também pode ser aqui em frente. E como você faz para resolver? Também vou mostrar para vocês. E ele aperta né, a tecla Power e Volume para cima para entrar nessa opção, para você ter ideia aqui ó já estamos no smartphone e aparelho funcionando sem dificuldade alguma aqui tudo 100% funcional e o modo foi desabilitado agora para você se ela aparecer a tela de fast boot o que, que você vai fazer eu vou entrar primeiramente nessa tela para mostrar para vocês ó. então cliquei botão power e o volume para cima, essa é a tela é o My menu da Xiaomi e aqui nós temos as, todas essas opções aí ó Re reboot wipe data connect e safe mode o que, que você vai fazer você não vai mexer em nenhuma dessas opções aqui tá wipe data nem a terceira nem a quarta com o volume aqui a gente consegue ter controle tá a que você vai ir né para reiniciar é a primeira opção então você vai deixar aqui em azul e vai confirmar clicando no botão power e depois clica nessa primeira opção, ó. confirma, e pronto, você já saiu daquela tela e pronto, ela não vai mais aí te preocupar, tá? O smartphone vai reiniciar, igual eu acabei de mostrar para vocês, e aí o aparelho já vai iniciar aqui com o um sistema totalmente funcional para você. Não, você não vai perder arquivos, não vai formatar o seu aparelho e você vai encontrar tudo exatamente do jeito que você deixou, seguindo esse passo a passo, tá bom? Basicamente, então, gente, é isso. Esse é um erro muito comum em smartphones da Xiaomi, tanto da Xiaomi como da Poco, tá? E eu espero muito, muito mesmo, que esse vídeo tenha ajudado você e tenha sanado o seu problema e com certeza você vai sair desse vídeo, se é que já não conseguiu, né? Vai sair desse vídeo aqui com esse problema 100% resolvido. Aqui, ó, já aparece pra gente Power Xiaomi HyperOS e pronto, o sistema tá subindo e já vai dar a tela ó, de boas-vindas pra gente aqui. Basta que você faça a sua senha e pronto, o smartphone já está iniciando, tá bom? E aí, gente, vale muito o seu like e a sua inscrição, hein? Você economizou uma grana nesse vídeo. Com certeza, qualquer assistência ia cobrar é, no mínimo 50 reais para resolver esse problema para você. E eu trouxe com exclusividade aqui para vocês e eu espero que você tenha gostado. Se eu te ajudei, deixa o like, se inscreva no canal e comente muito aqui abaixo. Seu comentário faz com que o vídeo alcance muito mais pessoas, tá bom? Eu sou o Gustavo Alonso e é lógico. Nos vemos nos próximos vídeos.